Quem vai ser cada time, gente? Eu entendi o que é isso. Tem que apertar, só que tem que ver qual corpo você vai ser. É, qual corpo você vai ser. Eu quero ser... Não, mano. Ó. Vai começar, gente. Matheus, a gente é azul, vai. A gente é irmã, vermelho. A gente é vermelho. Irmã, anda, irmã. Aqui. Fez 26. Eu achei que era pra bater só no verde. E o vermelho, 21. É, a Ju, olha só, a Ju, ela não sabia a regra. Então acho que a gente pode fazer uma segunda rodada. Eu achei que era pra bater só no verde. Vocês vão ser qual time? Vermelho. Vermelho. Tá bom, a gente é o verde. Tá. Começa. Vamos começar já de dentro. Vai! Loucura, gente. Ela tentou me derrubar. Reds and Wins. Olha só, gente, agora. A gente humilhou agora. 16 versus 8. Agora que minha irmã entendeu o jogo. Calma ali no ninja. Calma no ninja. Aqui, olha o que você fazer. O que você sabe fazer? Vamos ver o que ela sabe fazer. Que isso, meu Deus? Gente, meu Deus! Oh, Giovana tá também. Tô sentindo que a Giovana vai conseguir. Meu Deus! Caraca, não. Faz de novo. Vamos lá. Foi. Ai, eu quero soltar. Como pode soltar? Eu só sei fazer isso. Não pode soltar. Agora eu dei pulso. Não consigo. Eu sei brincar nesse aqui, ó. Duvido alguém subir ali, ó. No último? Em todos, vamos ver. Então vai. Vamos, primeira fase. Vai dar o braço. Vai. Aí, foi. Eu consigo todos. Vai, amor. Ai, chega aqui, é duro. É, menina. Mais de dois. Vai, irmã. Vai, Rafa. Vem, Rafa. Vem. É, vai, gente. A Rafa perdeu no nível 2. Sobe, irmão. Vai, Matheus, vai. Agora o Matheus vai, tenho certeza. Uau! Primos. Vou conseguir isso aqui. Vai no rosa. A gente viu ali um progresso. Era no potencial. Olha isso. Vai, irmão. Calma, irmão. Respira no Natan. Vai, irmã. Natan por aí. Olha. Que isso? Agora vai. Vai. Não foi. Vai, vou tentar. Vai tentar, primo? Vai. Tem muitas horas pra gente ficar nesse parque aqui, né? Então a gente não quer se acidentar logo cedo. 2000 years later. Gente, aqui é tão divertido que o tempo passou. A gente perdeu a noção do tempo brincando, sério. Nossa, tô muito cansada. Eu tô com muita fome. Caraca. Fome. Bora comer. Bora comer alguma coisa. Minha barriga. Bora comer. Eu escutei esse barulho, foi daí? Coitado mesmo. Bora comer então, bora comer. Cuidado, cuidado. Aqui tem uma máquina de comida que eu acho que vai salvar, hein? Tem água, todinho, guaravita, chocolate. Ai, eu quero prestígio. Você quer prestígio? Cadê? Qual o número? 13. 13 aí, gente. Será que vem? Olha! Olha! Ai, minha irmã, pega. Vai matar minha fome. Próximo. Eu quero. Pode pegar um Cheetos pra mim? Cadê? Vou pegar o todinho agora. Tá muito gostoso o prestígio. Vai, a gente pegou aqui, olha. O todinho. O que você quer, Primo? Eu quero esse Cheetos roxo aqui. Cheetos roxo? Cheetos roxo, 21. E esse aqui não tá funcionando, Primo. Eita, tem que escolher daqui. A few moments later. Vai, Primo. Eu ouvi dizer... Que você tem que pegar os que estão soltos. Ai, olha pra na minha cabeça. Você só tem 10 segundos. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai descer sozinha agora. Ai, desceu. Pegou. Você tem que dar 2 cliques. Deixa eu notar, agora é minha vez. E você tem que fazer assim, ó. Isso. Tem que ir na loucura. Sim. Você acha que você aqui? Pega a vaca. A vaca mesmo? Eu acho que o pinguim tá mais fácil. Eu também tô achando. Mas pra cá? Aqui, pra cá? Vai pra cá. Aí, pra trás. Aí. Tá perfeito? Não tá muito não, mas vai. Vai. Acabou o tempo. Mas você viu que ela apertou, ela voltou. É porque ela pega. Não tem mais. Eu quero que no cavalo louco. Vai, irmã, vai no cavalo louco. 3, 2, 1. Eu já sei até onde eu vou dormir, já escolhi assim meu lugar. Você já escolheu? Isso, já, olha só. É muito confortável, venham ver. Nossa, esse é bom mesmo. Caraca, eu posso dormir com você, Ju? Pode. Ai, mas eu acho que muita gente aqui tá ruim, né, galera? É, porque vai afundando. Tá afundando. E sabe onde deve ser muito confortável também? Na piscina de espuma. Caraca! Uou. Ai, lá deve ser bom, lá deve ser bom. Ai, mas gente, antes, bora fazer uma guerra. Vamos, bora fazer uma guerra. Rafa, é a guerra de irmãs. Qual irmão você acha que vence? Rafa ou Ju? Comenta já agora. Não vale bater no outro. Se você acha que é a Ju, tem que se inscrever agora. Se você acha que é a Rafa, deixa o like. Valeu, amor. É isso já? Ai. Tá valendo. Isso é justo? Isso é justo? Tá valendo. Vou chamar. Ai! Vai, Ju, acerta na perna. Ai! Eu vou dificultar agora. Vamos dificultar. Boa. Vai, Matheus, dificulta. Agora te dificultar. Dificultar. Eita que vai cair. Dificultar. A gente dificulta. A Ju ganhou. Eu ganhei, então você tem que se inscrever no canal e eu vou jogar em cima da Rafa. Bom, gente, eu vou dormir nessa parte aqui, porque ela é bem firme. E se eu cair, eu vou cair na espuma. E do outro lado também tem espuma, então é bem de boa. Mas, Rafa, não, eu quero dormir aqui. Por quê? Porque eu também achei um bom lugar e eu consigo deixar meu braço assim. Você não é travesseiro, olha. E eu faço um travesseirinho. O Matheus dormindo aqui, eu não vou dormir porque ele ronca. Então eu vou sair daqui. Vamos sair daqui. Alright. Eu já vou até dormir. Tô pensando da gente empurrar o Matheus ali. Sabe, já que ele não quis deixar eu dormir, bora empurrar ele. Ele tomou aquilo tudo pra ele. É, pra ele. É. Eu dormi lá, naquela cama rosa, sabe? Eu vou ficar por lá mesmo, gente. Boa noite. Galera, eu acordei de madrugada com sede e aí eu fui procurar a Ju pra ela me fazer companhia, né? Eu pegar uma aguinha lá fora e ela não tá aqui, ó. Tá vazia. Gente, eu tenho certeza. Vocês não lembram? Olha só, ela pode ter ido beber água também. Ela tava lá. Não, mas eu fui lá, não tava. Ela falou, tava todo mundo dormindo. Gente, calma aí, então a gente tem que procurar ela. E se ela, tadinha, caiu? Ela pode ter caído. Essa espuma, depois que tu cai, é horrível pra sair. Ah, e ela com sono. Será que ela subiu aquela parte alta e não conseguiu descer mais? Vamos procurar, gente. Vamos procurar. Cadê, gente? Eu tava dormindo aqui, ó. Aí eu levantei, passei por ali, fui lá beber água. Cadê ela? Será que ela subiu? Ela pode ter subido. Ju! Ela tava gostando de subir aquele negócio, ela não gostou, era? Ela pode ter ficado presa lá em cima. Eu vou subir. Vai, Matheus, vai. Ju. Mas ela ia falar comigo, você não acha? Aqui de cima dá pra ver tudo, eu não tô vendo a Ju. Ju! O que você tá vendo? Ah, daí do alto você consegue ver melhor, né? Os quadrados estão mexendo. Os quadrados... Ah, cadê os quadrados? Espuma! Vai! Jô! Minha irmã! Não tá vendo nada. Só vê aquele quadrado roxo mexendo. Olha! Ah, tá mexendo bem! Tá mexendo. Vai lá, Matheus. Jô! Ju! Ah, um braço! Ah, ela tá aqui. Ju, você se escondeu, Ju! Eu tava dormindo aqui. Poxa, prima, a gente tava te procurando. Nossa, sumiu do nada. Mas calma aí, tem outro quadrado mexendo. Tá mexendo? Tem um quadrado mexendo. O que é isso aqui? Ah! Lucas! O que você tá fazendo aqui? Eu chamei ele pra vir pra cá. Como assim? Gente, quem é Lucas? É o melhor amigo da Juliana. Eu achei que fosse o Gabriel. Oi, Lucas. Oi. E vocês estão aqui há muito tempo? Ah, mais ou menos. Ele chegou tem um tempinho já. Ué, mas então ele chegou de madrugada, né? É, eu tava mostrando o barco pra ele, eu fiquei sem sono também, aí eu chamei ele pra vir pra cá. Ele mora aqui perto? Ah, eu até tirei um cochilo aqui. É. Ah. Tá, então, né? Então vamos dormir todo mundo aqui agora. Vamos dormir aqui, gente. Dorme no meio ali, ó. Deita lá. Boa, tá todo mundo junto, tá todo mundo junto. Isso. É isso, gente. Então tá bom. Conheci agora o Lucas. Tá tudo certo. Super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.